hoje eu vou fazer uma receitinha deliciosa. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, hoje nós vamos fazer aqui esses anéis de cebola. É, gente, quem me pediu essa receita foi a minha amiga Cláudia Janaína. Amiga, você pensou que eu não ia fazer mais, né? Mas eu lembrei que você tinha me pedido. Faz até um tempinho que ela me pediu essa receita e hoje eu resolvi fazer essa delícia e mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá bom? Então, é tão difícil, mentira, é tão fácil. Aqui nós temos a farinha de rosca temperada. Eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição do vídeo pra vocês aprender a fazer essa delícia, porque vale a pena. Essa farinha de rosca é maravilhosa. Eu vou colocar um pouquinho de sal aqui no nosso leite, tá? Eu vou temperar o leite um pouquinho. A farinha já é temperada, mas eu vou temperar nosso leitinho. Também vou temperar a nossa farinha de trigo com um pouquinho de sal, só pra não ficar aquela sem graça. Gente, esse salzinho meu aqui, ó, que eu tô usando, é aquele salzinho de churrasco, tá? É só um pouquinho mesmo, só pra não ficar assim, a farinha totalmente sem temperinho. Gente, essa farinha de rosca aqui é maravilhosa. Você pode fazer frango empanado, peixe empanado. Você pode fazer anéis de cebola com ela. É tudo de bom. Agora eu vou lavar ali minha mão e volto começando a receitinha, ok? Então vamos começar? Primeiro, gente, você corta a cebola mais grossa, tá? Porque senão na hora de fritar não vai dar muito certo. Eu vou ligar o fogo pra andar rápido, tá? Primeiro, gente, você vai passar no leite, no trigo. Olha que coisa difícil. Olha, amiga. A amiga nunca imaginou que anéis de cebola fosse tão fácil assim. Aí você passa no leite novamente e vai pra farinha de rosca. Gente, isso não tem segredo nenhum. Olha que maravilha. E vou falar mais. Se você quiser ela mais grossinha, aí eu vou te ensinar aquela casquinha ali, ó, mais grossinha. Aí eu vou te ensinar o que que você faz. Tá? Molha no leite novamente. Deixa escorrer para não encher sua farinha de grumezinho, tá? Ó, vendo? Já deu mais volume a farinha. E vem aqui nossa farinha de rosca. E se você de repente quiser ela mais grossinha, vê como que é. Passa aqui, escorre, abaixa esse fogo, porque tá muito violento, passa aqui no trigo, passou, volta no leite, botou, vai no trigo novamente, molha no leite. E se você quer que ele fique bem rechonchudinho, aí o que, que você vai fazer? Tá bom? Vou tirar o excesso aqui. Eu tô molhando ele nunca no leite, então dá um excesso de farinha, né? Aí você vai passar ele novamente aqui no leite. Olha como é que ele vai dar uma casquinha mais grossa. Gente, não é simples. Isso aqui é pra te socorrer. Começar a fritar os nossos anéis de cebola. Gente, eles ficaram lindos. Agora.
quando o dia está bem quente. Vai fritar bem rapidinho. Ah, final de semana pode, né, gente? É claro que não é uma comida, gente. Assim, a gente tá fazendo todo dia essa delícia, né? Porque é fritura. Mas, olha, gente, não falei que ia fritar bem rapidinho. O fogo tá no baixo. Ah, se você quiser fazer também, é na air fry, gente. Fique à vontade, tá? Eu tô fazendo aqui porque eu tô com vontade de comer aqui. E é final de semana. Então, final de semana eu posso. Que chato, hein? Olha, gente, que lindeza. A gente vai colocando aqui pra escorrer. E assim eu vou fritando e quando eu acabar, eu mostro pra vocês como que ficou. Então, os nossos anéis de cebola ficaram prontos. Gente, eu vou degustar essa delícia. Mentira que eu já degustei, né? Claro que eu já degustei. Amiga, pode fazer em casa, viu? Sua família vai amar. Muito bom. Até quem não gosta de cebola vai gostar dessa delícia aqui. Pode fazer, tô garantindo. É maravilhoso, Ana? Ai, gente, dá vontade de parar de comer, não. É muito bom. Depois eu vou testar na air fry pra me ver como é que fica, tá? E eu conto pra vocês. Gente, e vocês passando duas vezes, essa aqui ficou bem grossinha. Certamente eu passei duas. Eu acho que vocês vão gostar mais. Outra coisa. Não tem... assim, se você tiver com preguiça, né, de ir lá fazer a farinha no fogo, a farinha de rosca, temperar, como eu fiz aqui. Isso aí vai a gosto, né, gente? É você que vai fazer na sua casa e você decide. Mas eu acho que com a farinha temperada, torradinha ali, com esse carinho, né? Vai ficar, assim, bem gostoso. Mas se não quiser, você pode fazer com a farinha de rosca também, normal. Mas assim vai ficar bem mais gostoso. Ah, gente, eu vou me despedir de vocês que eu preciso degustar essa delícia aqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar o like, tá? Gente, e também confere aí as minhas redes sociais. Eu vou deixar pra vocês aí, Facebook, eu vou deixar meu Instagram, tá? Vou deixar tudo direitinho pra vocês, porque o YouTube, ele não tá mandando notificações dos vídeos. Então, são só os canais pequenos. Os grandes também. Isso tá acontecendo. Então, outro dia até recebi um comentário no meu vídeo de uma pessoa que tá falando que tava sentindo muito a minha falta. Então, isso significa que não tá chegando vídeo meu pra esses... não tá chegando realmente vídeo, né? Não só, assim, meu. Não só, assim, de canal pequeno, gente. Os canais grandes também estão falando que tá acontecendo isso. Então, vocês ficam de olho aí e sempre dá uma... passadinha, já são bichinhos que a Ana ficou esperada. Ela não pode ver um bichinho. Então, gente, é isso aí. Sempre que vocês vêm aqui no canal, dá uma conferidinha pra ver se tem receitinha nova, tá? E se você já é inscrito no canal, já se inscreveu, mas não ativou o sininho, ativa o sininho aí pra você continuar recebendo as notificações. Ou se você já é inscrito e não tá recebendo as notificações, não só do meu canal, como de outros canais, você desinscreve e se inscreve de novo e toca no sininho. Porque aí vai chegar direitinho pra vocês, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa delícia aqui. Espero que vocês também façam em casa e me contem como que ficou, tá bom? Eu tô garantindo a receita. Cláudia Janaína, beijo enorme. Tá aqui, amigo, seu pedido. E eu espero também que você faça pra sua família aí. E me conta também como que ficou, tá?
Beijo enorme. Ótima semana para vocês. Linda, abençoada, cheia de paz. E fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.